tem ideia do que está acontecendo lá fora? Nós vamos descobrir logo. Meu nome é Tommy Covington. Se está assistindo isso, é porque devo estar morto. Dan, hoje é o seu dia, meu amigo. E você, Skyler, aceita Dan como seu legítimo esposo? Aceito. Eu os declaro marido e mulher. A gente tem que ficar junto. O que será que matou tanta gente? O juízo final. Especialistas do mundo todo não conseguem determinar a causa do que está sendo chamado de Síndrome da Morte Instantânea. Ah, meu filho! O que aconteceu? Apocalipse 9. E o quinto anjo tocou a sua trombeta e abriu o abismo. Alguma coisa passou por nós. Tem alguma coisa na árvore. Tem alguma coisa... O que é essa coisa? Um dos demônios.